seu nome vai ser lembrado. Body. I would like to get to know you, baby. Like to get under your sexy body. Diamante do grupo Rinodê, o nosso grande líder, pequeno mágico, John Kainó! Sometimes you can feel tired, feel weak. When you feel weak, you feel like you wanna just give up. But you gotta search within you. Try to find that inner strength and just pull that shit out of you. And get that motivation to not give up and not be a quitter. No matter how bad you wanna just fall flat on your face. So I collapse, I'm spilling these rats long as you feel them. To the day that I drop, you'll never say that I'm not killing them. Cause when I am not, then I'ma stop pinning them. And I am not hip-hop, and I'm just not Eminem. Subliminal. Tem alguém triste aqui, não é? Bota a mão na pessoa que tá do seu lado aí, ó. Diga assim pra ela, assim, ó. Hoje é dia de decisão. Mais forte. Hoje é dia de decisão. Na sua mente, só entrará palavras positivas de vitória, prosperidade, abundância e crescimento. Aplaude por isso aí, por favor. Para quem já é pai e mãe, até os ensinamentos que você for dar ao seu filho agora, você vai pensar duas vezes. Sabe por quê? Se você não é uma pessoa bem decidida, os seus filhos também não vão ser. Porque liderança se exerce pelo bom exemplo. E filho de peixe, certamente peixinho é. Então você vai tomar uma decisão até o final do dia, principalmente os líderes aqui. Até o final do treinamento, uma decisão para o nosso negócio. Você vai tomar uma decisão. E você vai bater nessa tecla todos os dias. Até quando, John? Até morrer. Diga assim comigo. Até dar certo. Até dar certo. Eu vou tomar uma decisão hoje. Dá para melhorar. Eu vou tomar uma decisão. Eu me comprometo com essa decisão. Mais forte. Eu me comprometo com essa decisão. E eu vou fazer até dar certo. Mais forte, eu vou fazer até dar certo. Pela terceira vez, eu vou fazer até dar certo. Aplaude aí, por favor. Body, I would like to get to know.